Chapa Clássicos está de volta! O encontro de colecionadores e apaixonados pelos clássicos sobre rodas que marcaram época e a vida de muita gente. Desde os carros bem mais antigos aos clássicos dos anos 80 e 90. Dos velhos guerreiros aos carros de luxo que fizeram sucesso no passado. Carros que inspiraram músicas de sucesso e aqueles que fazem parte da vida de todo brasileiro. E até mesmo estrelas de cinema. O evento foi realizado em um estacionamento de um shopping na zona sul de João Pessoa. Um dia para rever os amigos e falar de carros antigos. Tudo bom, Marcos? Mais uma vez aqui no Autoplay, né? Com certeza, muito obrigado. Fala em carro antigo, lembra lá do Fernando Macedo, um dos organizadores do Chapa Clássico, depois de 2 anos, né, parado por causa da pandemia, e agora estamos de volta com esse evento que já faz parte do calendário de João Pessoa. Já está incluído no calendário do shopping, né? E estamos trazendo para o calendário também anual de veículos antigos. E vem gente não só de João Pessoa, mas de outros estados também, né? De outros estados. Tem gente aí de Fortaleza, tem gente de Natal, Pernambuco, né? Entendeu, Mário? Teve o Maverick Day, né? Que o pessoal... Tudo junto? Tudo junto. Chapa Clássico e Maverick Day. Esse ano foi comemorado aqui em João Pessoa, que geralmente é comemorado nas capitais do Nordeste. Já teve em Natal, Recife, e esse ano João Pessoa novamente prestigiou o Maverick Day, junto com o Chapa Clássicos. Fala um pouquinho da importância desse carro para o mercado automotivo brasileiro. No caso, esse carro, ele tem uma importância por conta do histórico dele, né? Desde os anos 70, quando ele chegou em 73, marcou a indústria automotiva aqui do país. É um carro que tem uma concepção americana, com mecânica americana também. E o mais famoso que ficou foi o de 8 cilindros, mas com a questão da crise do petróleo, o mercado nacional exigia motores mais econômicos, então para poder a Ford manter as vendas desse carro, colocaram um motor 2.3 OHC, que é um bastante conhecido, que até foi utilizado também nas Rangers, Rangers mais novas, até com esse motor evoluído, no Ford Fusion também, foi uma evolução desse motor OHC. E aí, nos anos 80 esse carro foi muito desvalorizado. Para ter noção, tinha carro desse que o pessoal trocava em som, bicicleta. Ninguém queria esses carros mais pela fama de ser beberrão. E aí, dos anos 2000 para cá, ele só vem valorizando. Tanto que hoje, no mercado de antigos, ele está nos top 3 dos que mais valorizam, né? Um exemplo, temos a Kombi Corujinha, que valorizou bastante em relação ao que era. Uhum. O Maverick, principalmente versão GT, que é esportiva, né? O GT V8. E os Dodges, que no caso o Charger RT, que é a versão topo de linha também. Como é que o Maverick entrou na sua vida? Rapaz, Maverick, desde que era pequeno, meu pai já teve Landau, teve Galaxy, teve Dodges. E tio já teve Maverick, então parece que ficou na mente do cara, né? O cara desde pequeno vê aquilo, aí quando cresceu, a primeira oportunidade que teve de eu pegar um Maverick, eu peguei um. E pegou, faz quanto tempo você tem o seu Maverick? Eu já tenho ele desde 2012, 10 anos já com o Maverick. Agora me diz uma coisa, teve agora recentemente o Chapa Clássico junto com o Maverick Day, né? Isso, isso. Como é que... A gente, eu, George, Fernando e Júnior, a gente organiza o Chapa Clássico, né? E todos os anos a gente faz uma edição também de uma reunião com o pessoal do Maverick, do Nordeste. Aí, esse ano a gente acabou juntando o Maverick Day com o Chapa Clássicos. Fez um evento só e veio gente de Recife, veio gente de Natal, de interior de Pernambuco, de Serra Talhada, veio um rapaz também, de longe, né? E aí a gente juntou uma boa quantidade de Mavericks aqui. Agora você sabe que o Maverick é nome de picape agora. Você concorda ou não com isso? É polêmico. Não tem nada a ver. Esse aqui é inconfundível. E olha só, uma paixão que passa de pai para filha. Como é que foi esse processo, hein? Rapaz, Sofia, você é apaixonada por carro antigo? Sofia já nasceu nesse meio, né? Já tenho o Maverick que eu tenho desde 2008. Aí Sofia nasceu em 2014. Já veio com o carro antigo. Aí a gente tinha outro Maverick que era um amarelo. E ela sempre participava dos eventos, sempre foi comigo. Não foi, pai? Aí agora eu tô montando esse vermelho e... Pro meu clube do Maverick eu não posso dizer, mas eu tenho uma caravana também. Parece que Sofia gosta mais da caravana do que do Maverick. Caravana ou Maverick, Sofia? Os dois. Os dois, mas sempre aí. Tem aquele que o coração bate mais forte. Qual é, Sofia?
A caravana. Mas vai andar ainda. Quando ela estiver andando, ela volta pra... Então quando ela ficar de maior, volta o caravana vai ficar pra ela. É, já é a herança dela, né, pai? Eu disse a esse rapaz aqui que a metade dos carros que nós temos aqui no evento é tudo da casa dele. É verdade isso? Hoje não. Hoje não, né? Hoje não. Quase a metade. É só esse aqui toma um espaço de uns três, né? É verdade. Esse aqui é um verdadeiro clássico, né? É um clássico americano. Conta um pouquinho pra gente da história desse carro aqui. Isso é um Impala 64, né? Ele tem a mecânica 6 cilindros. É um carro de luxo da época, né? Uhum. Que ano ele é? 64. E nós trouxemos esse carro do interior de São Paulo. E onde passa aqui, chama se destaca, né? Porque é um carro com 5,30 metros, né? Gigante. Gigante. E até hoje, tá aqui. Um carro com mais de 40 anos, intacto, né? A gente tá preservando a história, um pouco da história do automobilismo. Mas não é só esse carro que você tem na garagem, não, né? Não, não. Hoje, aqui no evento, eu tô com esse carro e com um Jeep 1951. Fora outros carros que eu tenho, Fusca, 147, DKV, né? Carros nacionais, né? Uhum. E é uma paixão que passou do seu pai para você, né? Isso, isso. Meu pai ingressou no clube do carro antigo, eu tinha em torno de 7, 8 anos, hoje eu tenho 28 e tô à frente, né? Olha só, 40 anos na mesma família. Conta essa história pra gente, Jader. Essa história aí, meu pai era solteiro, né? Aí esse aqui foi o primeiro veículo que ele comprou, né? Foi o primeiro emprego dele, entendeu? Ele comprou de uma chefe dele. E aí ele começou a namorar, casou, teve 3 filhos e o carro foi ficando, né? Ele foi passando. Foi passando. Ele comprou outro, minha mãe começou a dirigir também, levava a gente pra escola. Depois a gente tirou a carteira, começou a dirigir ele também. E aí ficou na família, não saiu mais não. Você aprendeu a dirigir no Fusca? Aprendi a dirigir, meus dois irmãos também. Caramba! E hoje, como é que tá assim o funcionamento dele? Ele teve algumas coisas restauradas também, né? Teve, ele passou por uma restauração, né? E aí a mecânica dele, suspensão, tá tudo em perfeitas condições. Já fiz 2 viagens para Recife já com ele, passou no teste. Show de bola! E aí tá andando todo final de semana. Todo final de semana você dá uma voltinha dele? Tem que dar uma voltinha. Agora, nesse caso aqui, foi o carro que te escolheu? Foi, esse aqui foi. Colecionar um carro antigo não é tarefa fácil, tem que ter dedicação e foco. Então, ouça os conselhos de quem entende do assunto. Agora, um conselho para quem está querendo iniciar nesse mundo do carro antigo. Para participar de um evento como esse, não precisa nem ter o carro antigo. Primeiro tem que gostar. Isso. Né? E daí para frente é que vai se interessando e compra um veículo antigo. Né? Vai ter que se identificar muito com aquele carro ali. Né? Quem ingressa nesse meio, né? Até assim, na idade, como eu, mais novo, tem uma história do avô, do pai, né? E vai procurar um carro que remeta aquele momento. Então, não desistir. Você vai ter muita dificuldade, é difícil achar as peças, mão de obra qualificada. Mas assim, depois que você passar esse processo todo, vale a pena. Vale a pena por isso aqui, ó. Os encontros, a turma, muita amizade, passeios, tudo. Primeiro é o gostar. Não adianta comprar uma coisa se você não gosta. Porque vai envolver tempo, vai requerer tempo. Dedicação. Vai também um lado financeiro, às vezes tem uma pecinha, tem uma pintura, uma coisa que o cara não quer fazer, não quer gastar. Então, tem que gostar. É pesquisar, né? Pesquisar, olhar um carro com uma procedência boa, que é para você gastar menos, né? Quando você pega um carro já com uma boa procedência, aí você tem menos despesa. Paciência, persistência e muita fé, viu? Porque a mão de obra hoje está difícil. Mas todo mundo consegue. Se tiver persistência, você consegue, vai dar certo. Mais ou menos quanto você gastou do seu? Deixa eu ver se a minha esposa tá por aqui. Não. Não pode, ela não pode saber. Eu sempre falo que quem tem um carro antigo sempre tem uma boa história para contar. Eu, na adolescência, quando eu vi um Maverick pela primeira vez, aí eu me apaixonei e coloquei na cabeça, um dia eu vou ter um. Caramba, paixão à primeira vista. Eu voltava do colégio, aí quando chegava na frente da casa de um amigo meu, aí ele dizia, aí eu só via a traseira do carro lá, com as lanternas pequenas. Aí eu perguntava, que carro é aquele ali? Que não é da minha época, né? Que era um carro dos anos 70, e aí ele dizia, não, esse carro é de um tio meu, é um Maverick que fica aí guardado, era até um sedã. Aí eu despertou, comecei a pesquisar pelo carro e me apaixonei, né? Acabei me enfiando nessa paixão. E até hoje. E até hoje.
Na verdade, como eu uso na diária, todo dia a gente... É o seu carro da diária mesmo? É um Opala 89. Como é o da diária, todo dia a gente faz um amigo num posto de combustível, recebe um elogio no sinal, um da Shaw. Então, pra mim, pelo menos, é muito gratificante. E através do carro antigo, a gente tá participando de organizações de eventos aqui. Então, todo dia tem história pra contar? Todo dia. Pelo menos eu tenho todo dia. Exatamente. Dá um trabalhão danado. Mas vale a pena, vale a pena, vale a pena. Muitos amigos, o que eu acho marca no meu carro são as amizades. O que me marcou mesmo, Gustavo falou com você agora há pouco, é um dos amigos que hoje frequenta a minha casa, eu frequento a casa dele, a gente viaja junto, as esposas são amigas, elas sabem o que a gente gasta, elas controlam isso aí. Mas é muito bom, isso aí trouxe muita amizade pra gente. O carro realmente é uma poderosa máquina de fazer amigos. Eu não tenho carro antigo, mas sempre estou aqui nos eventos, já fiz vários amigos. E em breve vai ter, né? Em breve vou ter. Em breve vai ter. Já tá quase antigo já. Não, mas você vai entrar nesse tempo nesse de carro. Ramo. Eu quero, viu? Eu quero. Vamos me ajuda a escolher? Agora. Show de bola, valeu. Um evento como este é como uma volta ao passado. É muito bom reviver as histórias dos carros, conhecer as histórias das pessoas com os seus clássicos e fazer novos amigos. O Japa Clássicos volta em breve e, claro, nós estaremos aqui de novo.